Aí, como que não faz? Mas gostou, viu? Eita, eita. A Estela é lisa. O cabelo dela. Bora. Bora, bora, filho, anda. Bote o milho logo aí, que aí dá certo. Jogue assim no chão. Bip, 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 bip. Saco de bip, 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 bip. Ó, show, show. Todo dia essa luta aqui, gente. Levar as caixas. Show, show, show. Bora, bora, show, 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 show. Pra levar pro cercado. Bora, mano. Elas dormem ali debaixo da casinha. Aí quando amanhece o dia tem que levar para dentro do cercado, porque senão elas ficam aqui aprontando aqui dentro. Entrando para dentro de casa. Show, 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 show. Olha, olha, vai pular. Olha. Nossa. Show. Aí elas não querem dar um trabalho para entrar porque é cedo. Elas não gostam do mato molhado. Aí a ovelhinha ela não quer ir de jeito nenhum, mas tem que levar porque ela apronta muito. Precisa puxar ela com a corda. Ó, até o cabritinho quer milho. É. Bora, filó. Passa na frente, Maria. Bora. Bora. Ela não quer ir. Olha, tem um leitão aqui dentro. Olha. Show, show. Tá sem frutinha. Bora, show, show, show. Me dê aqui, deixa eu levar a bacia. Vê se dá certo. Vamos, vamos. Tá rindo. Ó, vi, vi, vi. Ó. Bora, bora. Bora. Tá dando trabalho. Bora. O negócio é que de manhãzinha cedo tem mosquito. Pega. Bora. Ah. Bora. Elas têm que ficar aqui, não tem nada não. Aqui é enxutinho. Bota um pouquinho aí, paga metade. Tem uma tenda aqui. É bem enxutinho. E aí ela. Olha a cabeça. Bota aí. Bip, bip. Bip, bip. Bip, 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 bip. Não quero entrar porque tá molhado o capim. Eu tô esses ovos aqui, casca de ovo. Bip, bip. É, elas não vêm. É o carneiro que não quer ir. Vi. Vi. Menino, será que... Olha isso aqui. Esses ovos aqui foi de algum. Olha só. Que ovos. Que é ovo de pato. Foi 4 ovos. Olha, o ninho era aqui. Olha. O ninho era aqui da pata. Ela veio por aqui.
atrás dessa tucunzeira. Esse aqui foi o tejo que comeu. Ele fura só um buraco e bebe o ovo. E as ovelhas que mais dá trabalho para entrar. Ai, filha de uma égua. Pisa no meu dedo, não. Tu já tá tão pesada. E é isso aí, gente, ó. A nossa lida diária. Da hora que amanhece o dia, é cuidando dessas princesas. Nós cuida com tanto amor e carinho. Elas são tudo mansinha já. Que eram tudo braba. Essas cabras aqui, elas pulavam uma altura. E aí, agora estão tudo mansinha, porque a gente cuida com muito amor e carinho. Aí elas começam a amansar, se apegar com a gente. Anda, tá aqui. Tá aí, menina. Elas não querem vir porque o capim tá molhado. Mas esse dia molhado, ó. É o jeito, botar pra cá, porque senão... Enquanto a gente não... Olha, eu já botei. Cheiro bonitão aqui dentro. Quando eu lembro que tinha tanta galinha aqui, assim mesmo. Hoje tá aí, ó. Só aparece é pato. Os capotes ali, tudo brabo. Ti, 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 ti. Nossa, o mosquito aqui é com todo. Tem três galinhas choca. Tem uma de pintinho. Aí tem essa daqui que tem esses pintinhos pequenininhos aqui, ó. E ainda assim com medo. A gente chama elas. E elas ficam meio que com medo. Você vai pegar esse redor aqui pra prender? Di, di, di. Aí pronto, gente. Ó, a gente ajeita as criaçãozinhas ali no cercado. Na quinta delas lá. E aí dá de comer os porcos de manhã. Galinha. Aí a gente vai partir só pra limpar as coisas, capinar mato. E durante o dia é só isso. De tarde, começa de novo. Olha, pessoal, vou preparar aqui o meu cuscuz. Olha aqui. Vou ralar esse milho aqui, é milho verde, ó, gente. Aí eu vou ralar ele um pouquinho. Ele já tá bem duro. Vou ver se dá pra me ralar aqui nesse ralador, gente. Pra mim molhar a massa do cuscuz, né? Ó, isso aqui, molhar, que fica com gostinho de cuscuz de milho verde. E vai dar certo. Esse milho aqui, ele já tá bem seco, gente. Lá que tá caindo aqui, escapulindo quando aduba, mexendo aqui na mesa. Esse milho aqui ele já tá quase seco, mas vai dar certo. Dá até pra misturar junto com a massa. E eu tenho esse ralador aqui, gente. Eu tinha outro daqueles mais antigos, só que ele estragou a madeira e ficou, não prestou mais. Eu tenho esse daqui que não é lá essas coisas, porque a parte aqui da gente ter mais firmeza pra segurar ele quebrou, que era plástico. E eu vou aqui ralar esse milho aqui. Mas parece que o celular não vai segurar. Ali, não é aqui.
Tem esse lado aqui também, deixa eu ver. Esse lado aqui é muito fino. Vai ser esse mesmo. Vai dar certo. Pronto, gente, olha, terminei de ralar e tava um milho já bem sequinho, ó, mas ele pode ser o milho também verdinho assim, ó, esse aqui tá molinho, mas, ó, ele tava seco, quase seco, se fosse para fazer cuscuz dele dava certo, só que só era uma espiga de milho. Aí, pessoal, agora eu vou colocar aqui a massa do milho, a farinha. Isso aí é meu esposo que vai comer, porque o papai tá indo dormir lá na outra casa todo dia. Aí quando ele vem de lá, já tem tomado o café. Pessoal, os leitão ali estão gritando, é meu esposo que tá pegando e botando pra fora. Eles estão ali gritando. Agora eu vou adicionar aqui um erva docezinho. Eu amo erva doce no cuscuz. Olha, gente, já temperei aqui, ó, minha massa. Eu boto goma, uma pitada de sal, uma colherzinha de óleo. Eu coloco óleo, gente, porque pra não ficar uma massa ré muito enxuta, porque eu não gosto. E a goma pra dar uma liga mais na massa. Não gosto do cuscuz assim, seco, velho, se desmanchando, despedaçando. Eu gosto dele mais é assim. Aí eu deixo ele aqui por uns 5 minutos, descansando, né? Depois eu levo pra cozinhar. E aqui é o cuscuz sabor de milho verde. Fica uma delícia pra quem quer matar a vontade de comer aquele cuscuzinho do Piauí. Vai na feira, compra um milho verde e faz assim do jeitinho que eu fiz. Quando o milho tá bem verdinho, que não tá seco igual esse que eu fiz aqui, você rala ele, depois coloca um tanto de água, o suficiente que dê pra molhar a outra massa que tá enxuta. Tá? Fica muito gostoso. Agora eu vou deixar aí descansar, gente. Já levo pro fogo. Olha aí, pessoal. Já tá aquecendo. Mostrar aqui minha cuscuzeira, pessoal. Dizer pra vocês que aqui não é sujeira, tá? Ela é roxinha desse jeito. Tanto por dentro como por fora. Porque a água daqui é muito salobra e deixa as alumínio tudo manchado. Aí, pra deixar eles bem limpinhos, pessoal, tem que usar aquele produto lá. Bem limpinho, não. Tira metade, né? Porque eu não tô tendo mais firmeza na minha mão, que eu adoeci. Aí, eu não dá pra me pôr força mais. Que a mão dói muito. Que é a mão que eu faço todas as minhas coisas. Sabe? E aí, não fica mais limpo como era. Mas eu vou fazendo na medida do possível, né? Porque a água daqui, pessoal, ela é um pouco assim, bem salobra, assim, bem um salzinho. E a água, ela quase não é usada, muita água, então aí a tendência, ela só aumenta, sabe? E as minhas panelas ficam assim. Enquanto o café fica pronto, o esposo tá aqui plantando, gente, uns pezinhos de maracujá. Aqui é onde a gente fez um pergolado. Na frente de casa. Aqui já tem um. Tem dois. Tem um grande e um pequenininho. Agora vamos ver o que que vai dar. Eita, que o sol hoje nasceu daquele jeito. Mas tá. Agora ele vai plantar uns pés de coronha. Quem conhece aí coronha, gente? Coronha é uma, tipo uma favinha. Fava, não é fava, é uma bage. Um negócio assim, depois eu mostro pra vocês.
Ali eu tenho, vou mostrar para vocês, mas espera aí. É, serve muito de remédio para quem tá doente da barriga, do intestino. Você pode fazer o chá. Pense num santo remédio. Aqui nós tinha dois pés grandes e morreu. Do nada eles morreram. Agora o esposo vai aqui plantar novamente. Ele trouxe de outro lugar esses pés de coronha. Pense num remédio que não pode faltar em casa. É esse pé de coronha. Menina, olhando aqui, esses leitão entraram pra cá, olha. Raradaram isso aqui, ó. Aqui não dá minhoca, não, nesse lugar, porque é arenoso, as minhocas não. Eu tô aqui, tem um pezinho de banana daquelas grandes, será? Que tá aqui querendo sair. Olha, tá saindo fio nele, Tonho. Tá saindo fio aqui no pezinho de banana. Aqui é um pé de urucum que a gente mudou pra cá. Que eu ainda não tinha plantado. Aqui tem muito um matinho bom. Matinho que cresce rápido. E plantar esses dois lá no lado de lá. Pé de coronha. E aqui é onde que morreu um, os dois, né? Mas foi ali na frente. Aqui é outro pé de jabuticaba, gente, olha. Esse pé de jabuticaba, ele tem 5 anos. 5 não, ele tem mais. E ele não desenvolvia lá na minha outra casa, perto da minha mãe. Aí eu trouxe e plantei ali na casa do papai. Mas como ele não bota água nas plantas, ele quase morreu no verão. Aí eu peguei e mudei ele pra cá, pra ver se dá certo, né? Nem todo dia vai ter água nele, mas de vez em quando a gente coloca um pouquinho. Olha, tem um pé de maxixe aqui que é uma beleza. Tem um pé de maracujá aqui? Não. O pé de maracujá tem um bem ali, mas ele é por dentro da tela. Acho que deixa lá, né? É, vou plantar outro aqui, dois. Bem no Subir aqui pezinho, esse espalho. na tela. Depois, né, você pega esse negócio aqui e bota ali para debaixo da casa das galinhas. Aqui tem tanto pé de mastruz. Ó, mastruz a gente pisa ele, tira a água e bota na vazia das galinhas para beber. Que serve com um monte de doença, verminosa, essas coisas. Eita, que aqui hoje tá um mosquito aí, ó, danado. Deixa eu mostrar aqui, gente. Já tá começando a fumaçar. Fechar aqui que não pode ficar aberto não, que as galinhas entram os patos. Olha, gente, vou mostrar aqui pra vocês. A coronha, ela é desse jeito, olha. É tipo uma favinha, né? E ela amarga, tá? Mas não é tanto. Só se tiver muito forte. E ela não pode ser um chá muito forte, porque ela não faz bem se fizer ele muito forte. Aí sempre eu pego uma dessa aqui, eu boto mais ou menos em 200 ml de água e deixo ali descansar uns 5 minutos, 10, aí vou, a gente toma água fervendo, né? Então, aí você deixa ela de molho lá dentro. Quando você for beber outra vez, você tem que acrescentar água, porque ela já tem ficado bem mais escura, mais forte. Aí tem que acrescentar, vamos supor, 2 dedos do chá mais forte. Com 2 dedos de água junto, acrescentando, né? Mais água. Aí pode passar por lá de dentro. Quem é aqui piauiense, nordestino, conhece isso aqui, sabe do que eu tô falando. E é muito bom, gente. Isso aqui já tem salvado muita gente doente da barriga. Inclusive nós aqui. Então eu sempre tenho esses remedinhos. E se Deus nos permitir, pessoal, eu quero fazer aqui um cantinho. Aqui, um cercadinho pequeno de tela, para mim plantar todos os tipos de coisas, remédios caseiros, né? Eu quero estar plantando. É boldo, hortelã, babosa. As coisinhas assim que dá pra gente cuidar, né? Hortelã, eu já tenho aqui a ervacideira, tem a camomila,
Camomila não, é vacideira e o outro eu esqueci. Aqui, ó. Tem vez que o coração dá uma acelerada. Eu corro ali e vou fazer um chazinho pra mim. E dá, é um calmante. Olha, gente, o cuscuz aqui, só o ouro. E o cheiro que tá aqui. E é isso aí, meu povo. A nossa luta diária é essa, muito gratificante. Muito gratificante a gente amanhecer o dia assim, ó, cuidando das coisinhas da gente, vendo os animais, as plantas. Isso aqui é muito bom, gente. A única coisa que atrapalha a gente um pouquinho, gente, é a saúde da gente, né? Que atrapalha, mas enquanto tá dando para se virar, né, se mexer, tomando um remédio daqui, outro dacolá, a gente vai se virando, pessoal. Não posso encostar o barco, porque se encostar já era. Como que a gente vai sobreviver num lugar desse sem ter nada para fazer, né? Então aí a luta e acaba dando tudo certo no final. Ó, amanhecendo o dia aqui vendo tudo isso é natureza, gente. Não existe coisa melhor você se conectar com a natureza. Amanhecer o dia, tomando aquele cafezinho, agradecendo a Deus todos os dias pela oportunidade de estar aqui, enquanto muitos não têm ela, né? Então eu sou muito, muito, muito grata a Deus e feliz, gente. Eu sou feliz sim, apesar dos obstáculos, né, que acontece, mas eu sou feliz sim. Sou muito grata a Deus por tudo, gente. De poder estar aqui, tendo esse privilégio que é negado para muitos, né? Então, eu sou feliz, eu sou grata por tudo. Com a minha simplicidade, eu não tenho riqueza, não tenho bens materiais, mas eu tenho tudo isso daqui que para mim é a maior riqueza do mundo. E a riqueza para mim também não é bens materiais, pessoal. A riqueza para mim é ser rico de espírito, né? Que não adianta eu ser pobre de espírito e rica de bens materiais. Aí eu não seria feliz. E então eu digo, eu sou feliz porque eu sou rica de espírito. A minha alma aqui é uma alma mesmo daquelas de só de felicidade. E tô com 3, vai fazer 4 anos agora em junho que a gente está por aqui. Não fizemos quase nada, não. Agora que estamos começando a criar, né? Vocês estão vendo os bodinhos. A gente vai tentar ver se dá certo, né? Espero que sim. E a gente iniciou aqui criando uma galinha, um porquinho. Começando da TT, que é minha porquinha de estimação, que eu já tinha antes. E dela, ela veio reproduzindo e eu estou aí, eu começando a minha criaçãozinha de porco. E graças a Deus está dando certo. E vou mostrar aqui mais uma vez, vocês só olha que lindo. Os patos ficam tudo ali debaixo dos pés de coco. Olha que coisinha linda. Isso não é bonito, gente? Não é gratificante? Isso não é motivo para você agradecer a Deus todos os dias, ver essas coisinhas lindas assim? Gente, conviver no meio da natureza, dos animais, não tem coisa melhor nesse mundo, né? Os humanos ficam para lá, depois a gente se junta um dia e dá certo. Mas todo dia não dá certo. Então, conviver no meio desses bichinhos, para mim, é a maior riqueza do mundo. Graças a Deus. Feliz mesmo. Olha o silêncio, gente. Só escuto os animais fazer barulho, os pássaros cantar. É um silêncio. E a vida da neguinha bem aqui. Muito boa. Ela adora dormir aqui em cima dessa tábua. Essa gatinha aqui já tá virando aqui uma gatinha de estimação, viu, pessoal? Porque ela é muito boazinha pra gente viver com ela. Ela não rouba. Não mexe nas comidas. E
Ela não sai junto com os outros também, gente. Ela é toda pra frente. Ela só quer se aparecer. Meu esposo botou o nome dela de modelo. A modelo. Como ela é linda. E a comidinha dela é separada. Ela não come junto com os outros. Pensa na bichinha safada. Linda, linda, linda. É, meu bem, você é linda, meu amor. Só faltou aparecer um gato branco todinho pra se juntar aqui com ela. Aí o gato branco e o gato preto. Mas eu quero que não apareça mais, não. Com fé em Deus. O que é que minha filha quer? Ela quer carinho, gente, olha. Eu tirei a mão e ela fica. Aí, ó. Puxando minha mão pra pegar nela. Eu sou linda, gente. Chega, o meu pelo brilha. Mas a gente come ração, gente. Ração aqui dá uma limpada nesse pelo. E é isso aí, meu povo. Agora a gente vai ali colher um feijão pela primeira vez. Vamos comer, colher feijão do nosso cantinho para fazer hoje para o almoço. Agora vou aqui botar aqui o café da manhã deles. Olha, que gatarau maluco aqui. Muito doido. Ai, meu Deus do céu. Deus tenha misericórdia de mim. Tá aqui. Vou colocar aqui. Aqui mais. Eu vejo aí uns haters aí da internet, né? Fazendo comentário no meu vídeo, dizendo que. Quando eu falo, né, que o gato pega pinto, diz que é fome, que estão passando fome. Ah, meu Deus do céu. Se todo gato passasse fome igual esse daqui, o gato não morria, né? Porque aqui são bem tratados. Eu tenho dó, pessoal. Esses gatos aqui, tipo assim, tem alguns que apareceu aqui. Eu não lembro se tem algum desses aqui que apareceu. Não é aqui, na verdade, eles não apareceram aqui na minha casa. E quando eu tava na casa do papai, era lá que eles viviam. Aí quando eu mudei pra cá, papai não comprava ração e nem dava comida também. Quando eu não tava lá. Quando eu tava, eles tinham uma vida de rei, de rainha, né? Mas quando eu não tava, gato não comia, não. Então, quando eu mudei pra cá, eles vieram tudinho atrás de mim. Eles mudaram pra cá porque eu dou comida pra eles. Olha como ela vem, ó. Ela não vai comer junto com os outros gatos. Ei, pode ir pra lá. Ó. Ela quer comer separada. E é isso aí, pessoal. As pessoas que se incomodam aqui com minha criação de gato, que se tiver achando ruim, achando que eles estão passando fome, é só mandar o dinheiro para me comprar ração. Então, vim buscar eles tudinho. Que eu dou tudinho, menos essa aqui. Essa daqui, eu não vou dar ela não. Ela é fêmea. E quando melhorar aqui minhas condições, eu mando castrar ela. Eu vou ficar com um casal. Aí se a pessoa tá achando ruim, dizendo que estão passando fome, maltratada, eu vim buscar. Pode levar tudinho que eu dou com o maior prazer. Encerrando o vídeo de hoje, pessoal. Mostrando aqui essas imagens lindas, maravilhosas. Um tempo de chuva, né? E este sol também, que está daquele jeito de rachar, muito quente. E muito obrigada a todos. E essa é a nossa luta diária da roça, da Epa! vida rural, vida do campo. Que Deus abençoe cada um de vocês. E muito obrigada por estar aqui comigo. Vão deixando seu like, seus comentários, vão compartilhando os vídeos com seus amigos e familiares. Dá essa força aí pro canal, tá bom? Muito obrigada e até o próximo vídeo.